Olá, eu sou a Anunciação Rosa e nesta videoaula eu vou estar falando sobre sons do cotidiano, paisagens e efeitos sonoros. Ei, olha o paredão de capinhas da Space, também sensacional. Hoje vai levar um relógio smartwatch, o T20, aquele que mede a pressão, mede batimento cardíaco, monitora o sono e os passos. Hoje vai levar testado com garantia. Olha lá, realmente lá. Bom dia! Bom dia, peguei. Ah, bom dia. Aí ela tirou um pouco do galho e me deram, entendeu? Estação Cidade Universitária. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit the train through the left side of the train. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Eu ligava, mano. Sons do cotidiano, paisagens e efeitos sonoros. Vivemos numa sonosfera, num ambiente sonoro onde tudo pulsa, vibra e nos envolve. As ondas sonoras são percebidas não apenas pelo ouvido, mas são sentidas como vibrações em todo o nosso corpo, fluindo em nossa corrente sanguínea e nas terminações nervosas. Esses sons com os quais interagimos
nos causam as mais diversas reações, podendo nos deixar calmos, agitados, tristes, eufóricos, sentimentais. Cada ambiente tem a sua própria textura sonora. Para todas essas ambiências foi criada a denominação paisagem sonora pelo compositor, autor, professor canadense Wilhelm Schaeffer, conceito amplamente desenvolvido em seus livros O Ouvido Pensante e A Afinação do Mundo. Efeitos sonoros.
nós vamos construir um instrumento com tampinhas de garrafa PET, que vão substituir as sementes para fazer um instrumento que vai simular o som de águas. Pode ser água de cachoeira, água do mar, enfim, sons de água, tá? E a base, onde vão amarrar todos os elementos, vai ser nessa tampa maior aqui. Então, eu vou perfurar todas as tampinhas, passar um fio de nylon por ela, dessa forma aqui, e vou prender esse fio aqui dentro da tampinha com uma miçanga. Assim, trava, né? E vou fazer diversos tamanhos, depois prender todos nessa tampa, que eu também vou perfurar, e assim nós construiremos esse instrumento para simular sons de água, ok? Vai ser uma montagem agora. Bom, eu vou agora mostrar um microfone que eu utilizo em sonoplastia, utilizo bastante, que é um microfone feito com piezoelétrico. Piezoelétrico é esse componente aqui eletrônico, tá? Ele tem um formato de uma moedinha de R$1, um pouquinho maior, pode ter outros tamanhos também, tem menores. E ele tem uma polaridade positiva ao centro e negativa na borda. Então, eu pego um cabo P10, já um cabo pronto, né? Que eu não vou utilizar, eu tiro uma extremidade dele, corto aqui e soldo as pontas dele, o positivo no centro, o negativo na borda, e construo assim um microfone de baixo custo e muito sensível. Tá? Vou dar uma demonstração aqui de alguns efeitos que dá para fazer com esse microfone de piezo em sonoplastia. Vou colocar, por exemplo, esse berimbau de boca, vou colocar aqui. Sem amplificação, como ele ficaria? Totalmente inaudível. Esse outro brinquedo aqui. Né? Ó. Diferença. Esse sapinho. Diferença, né? Com e sem. Um efeito de raspagem. Como se estivesse escovando, né? Simulando uma escovação, enfim.
Enfim, é isso. Esse microfonezinho é piezoelétrico, baixo custo. World's first compatible stereophonic Audio Fidelity Records, producers of Stereodisc, the world's first compatible stereophonic high-fidelity record, presents a study in stereophonic sound. In conventional recording, you hear a combined sound from a single speaker. But now, with a wonderful new miracle of stereo, two sounds originate simultaneously from a single groove, and each sound is fed to a separate speaker. Now, just listen. Trem passando.
Bom, agora eu vou mostrar para vocês alguns pequenos instrumentos que produzem grandes efeitos. Vamos começar por uma simples caixinha de fósforo. Caixinha de fósforo, se você colocar menos palitos dentro, além de dar um bom chocalho, dá para produzir vários pequenos efeitinhos com ela. Até mesmo o próprio som do palito riscando. Outro objeto do cotidiano, podemos usar uma calculadora, uma máquina de escrever, para digitar, né? Gravar som de digitação. Podemos também utilizar uma sineta, uma campainha. São ótimos efeitos sonoros. Também do cotidiano podemos utilizar 2 colheres de sopa, fazer aquele velho efeito, né? Que mais? Bom, enfim. Podemos utilizar também brinquedinhos sonoros. Este aqui, por exemplo. Muito fofo. Banderola. Bandeirinho. Tamanhinho. E esses instrumentinhos sonoros, eletrônicos. Bom, alguns instrumentos clássicos também, pequenos, como o cabuletê, ótimo efeito sonoro. O nosso amigo Roy Roy, muito tradicional também, utilizado pelos percussionistas. O que mais? Esse aqui é um pequeno cachixi. Essas sementes para fazer sons de água, né? Simular várias sonoridades. Utilizando também objetos do cotidiano, temos as chaves. Esses carrilhões com chaves são muito interessantes, dá para fazer de vários formatos e tamanhos. O famoso sapinho da Amazônia. O ovinho. Esse também é muito legal. Muito utilizado para efeitos sonoros também. Esse aqui. É tipo uma matraquinha. E também os instrumentos de sucata, né? Entre eles, eu fiz esse aqui é uma queixada. Feita com um potinho de Yakult, uma rolha e um cabide. Apenas. Olha só quantas possibilidades nós temos. Basta observar
o que temos no nosso entorno, usar a criatividade e assim teremos uma gama de sonoridades e possibilidades. Então vamos às considerações finais. Os sons podem ser naturais ou produzidos artificialmente. Podem ser quase imperceptíveis ou extremamente fortes. Podem ser prazerosos ou desagradáveis. Podem nos levar a estados meditativos ou provocar catarses coletivas. Onde existe vida, onde essa vida pulsa, onde as moléculas se movimentam, o som se propaga. Dentre os sons produzidos artificialmente, os efeitos sonoros complementam e reforçam a expressão de uma cena de filme ou peça de teatro, transmitindo sensações que podem até vir antes do estímulo visual. Espero que essa aula possa ter mostrado como objetos do cotidiano podem compor projetos de sonoplastia que viabilizam materialização e vivência de situações, além do despertar de emoções a partir da diversidade de sons.